para manter pelo meio sobressalto sem... Cinco, quatro, três, dois, um, vai! Para manter pelo meio sobressalto, sem direita flat sobre alto e depressão, esquerda seis sobre alto longo, abre sobre alto, sem... Direita flat sobre alto, abre sobre alto, para manter pelo meio sobressalto, para manter pelo meio sobre alto, esquerda flat 50, mantém pelo meio sobressalto, 120, direita flat, manter pelo meio sobressalto, para manter pelo meio sobre grande salto e esquerda 6 longa após casa, 50, manter pelo meio sobressalto, para manter pelo meio sobre grande salto, 150, cuidado, esquerda 5 sobre alto, fecha para 4 longa, 50, alto e esquerda 4 muito longa, abre sobre alto e direita 4 sobre alto, abre para 6, extra longa, estreita e esquerda 6 longa, abre sobre salto, 150, devagar, mantém pelo meio sobre salto e direita 3 longa, abre 40. Esquerda 4, abre para 6, extra longa, 40. Mantém a direita sobre possível salto e direita 3 sobre alto, abre e alto. E esquerda 6 sobre alto, salto e direita 6 longa sobre alto, 30. Esquerda 6 súbita longa sobre alto, abre sobre alto, 50. Direita flat sobre depressão. Para a esquerda, flat sobre alto, salto, 80. Mantém pelo meio sobre salto. E direita 6 longa. Abre, mantém pelo meio sobre alto, cuidado. Esquerda 5. Manter a direita sobre alto. E esquerda 3 súbita. Abre para 6 extra longa sobre alto, 50. Direita 5 longa. E esquerda 6 sobre alto, 50. Direita 6 sobre alto, longa. Esquerda 6 sobre alto. Mantém a direita sobre 60, sobre alto. E esquerda 6. E direita 6. E esquerda 6 sobre alto, 50. Mantém pelo meio sobre salto. E direita 6. Extra longa sobre lombas. Fecha para 3. E esquerda 6 sobre alto, extra longo, 50, mantém pelo meio sobre salto, e direita 6, 60, esquerda 6 sobre alto, salto, 50, esquerda 3 sobre alto, abre, mantém a direita sobre 80, esquerda 4 sobre alto longo, 80. Direita 7 sobre alto, 80. Esquerda 5 longa, abre sobre alto, 30. Direita 4 súbita, fecha para 3. Abre, 40. Direita 4, 80. Esquerda flat sobre alto, 50. Direita 4, fecha sobre depressão, 150. Sobre chegada. Esquerda 6 sobre alto e para.